Aquela imagem de homem acabado, ensanguentado, pendurado numa cruz, que todo o povo fica olhando emocionado e enganado. Todos dizem que é Jesus. O meu Jesus é o Deus da glória e majestade, que sabe tudo. Pode tudo ver. Só Jesus Cristo é a única verdade. Jesus te ama e Ele quer salvar você. Aquela imagem na parede lá da sala, que tem boca, mas não fala, que tem olhos, mas não vê. Aquele quadro na parede empoeirada, é só um homem pintado, não faz nada por você. Jesus está vivo, Jesus é vencedor. Jesus está vivo, Jesus é o meu salvador. Há 2000 anos ressuscitado, e tanta gente ainda tem Cristo na cruz. Meu Jesus Cristo é o Deus glorificado. Seu Santo Espírito me guia, me conduz. Aquela imagem na parede lá da sala, que tem boca, mas não fala, que tem olhos, mas não vê. Parede empoeirado, é só um homem pintado, não faz nada por você. Jesus está vivo, Jesus é vencedor.